Eu ainda surda? Que isso, garota? Deixa de ser enxerida. Paula, vai pro seu quarto. Doida? Você me respeita. Paula, vai pro seu quarto agora. Antes que eu faça você sair. Agora. Mãe, eu odeio você. Agora. Agora. Muito chata, que inferno. Poxa. Saco, minha mãe é um inferno. Não tenho nem mais amiga pra conversar. O que você tá fazendo falta? Não, não vou ligar a droga nenhuma. Traidora. Alô? Oi, por favor, doutor Pedro? É a Paty. Patrícia Svá Cavalcante. Isso. Tá, eu aguardo. Doutor Pedro. Doutor Pedro, preciso do senhor. Não, você não vai acreditar. O pai da Paula mandou uma intimação. Lógico que eu sei quem é o pai da Paula, doutor Pedro. Enfim, aquele desqualificado, você não acredita, ele me mandou uma intimação com um teste de paternidade. Isso não pode acontecer. Isso é um absurdo. Não, doutor Pedro, olha só, eu não quero saber, eu só quero que o senhor dê um sumiço nisso. Não importa o quanto isso vai custar, o senhor precisa resolver. Não? Como não, doutor Pedro? Não, não é possível uma coisa dessa, não é possível! Eu não vou deixar esse cara chegar perto da minha filha. Isso não vai acontecer. Oi. Quem é você? Você é a Ana, né? Quem é você? Você é igual a sua mãe. A dona Celeste, ela está? Mãe? Então, você é mesmo meu pai? Por que você sumiu? É difícil explicar, filha. É tão estranho ouvir você me chamar assim. Eu não me sinto sua filha. Você nunca foi meu pai. Eu sei. Eu sei, é difícil pra mim também lidar com isso. Como é que eu explico? Quando a sua mãe morreu, eu... Já não tinha condições de cuidar de mim. Imagina cuidar de uma criança. E você não pensou que eu perdi os dois? Eu sofri muito sem vocês, tá? Muito! Sim. E você ainda me culpa pela morte dela, né? Não, na época eu me desesperei. Eu fiquei sem chão, eu fiquei sem rumo. Eu me afundei, sabe? E o resto você já sabe. Eu não sei. A única coisa que eu sei foi que você me deixou sozinha. Deixou a minha avó sozinha. A sua própria mãe. Ela tá muito doente agora, sabia? Não, né?
você não sabe. Por favor, me perdoa. Eu preciso disso, me perdoa. Me dá uma chance. Chance? Você me deu alguma chance? Deu alguma chance pra vovó? Ela sofreu, sabia? Chorou todas as noites e eu sei que foi por sua causa. Vovó, filha. Filha? Você não vai ficar. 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 Você não vai ficar.